Oi? Oi. Tudo bom? Conta pro painel, como é que é seu nome? Sou Marina. Você é a Marina? É. É. E qual o presentinho que você quer ganhar de Natal? Quero. Qual o presente? É uma boneca? O George. Ah, você quer ganhar o George. Mas você tá obedecendo papai e mamãe direitinho? Sim. Você tá se comportando? Sim. Ah, então tá bom. Toma um pirulitinho. Tchau, Papai Noel.